quando você vai para os Estados Unidos sem falar nada de inglês. License and registration. Alright, can you get out of the car so I can check your car? No sé. Can you get out of the car so I can check your car? Like, can you step out, please? Até aqui parece que tá entendendo, né? O bichinho foi fazer a guarda da viatura, como quem diz assim, cuida do meu carro que eu cuido da sua viatura. Everything's good. You can go home. Your car's good. You can go home. Okay. Bem, pai, já olhou pra alguém e pensou o que passa na cabeça dela? What? Quem garante que ele não entendeu que agora a viatura é o carro dele, né? O carro dele não, né? A casa dele. No, go home. Allá. No, go home. Aquí. No, go home. Casa. Ir a la Será que ele não queria ir preso mesmo, não? pa la casa. Puedes ir. Pô, a polícia podia ter dado uma ajudinha também, né, mano? Ele sabe aí uns 10% espanhol. A mi casa. Yes. Mi casa. Oh. House, yes. You can go home. Ah, mano, fiquei com dó do bichinho, mano. É fogo, hein?